Normalmente, para uma operação dessas, o Zavala oferece suporte logístico. Mas parece que é só eu e você dessa vez. Antônio, onde está meu tablet? Tinha as anotações sobre aquela parada que eu estou encarregado. Você quer dizer o assalto ao Braco Zan que já está rolando? Começou bem, senhor Vanguarda. A gente precisa continuar avançando. Se eu puder acessar a rede deles... Passamos. E eu deixei as coisas mais empolgantes. Fica triste, fantasminha. Esquadrões são feitos para empolgação. Aquele tanque não tinha terminado de reabastecer antes de decolar. A Amanda disse que o combustível cabal é um bom catalisador. Não, ninguém devia fazer uma coisa dessa. Os tenentes do Zan não estão de brincadeira. Acha que a gente já viu todos eles? Ele deve ter mais, viu? Pessoas inseguras tendem a se rodear. Não, ela tem razão. E é por isso que eu trabalho sozinho. A nave ainda está aqui. O Zan se mudou depois que o Tumus morreu. Tô surpreso que ele não pintou ela de verde um ruim igual a armadura dele. Peraí, pintou de verde o quê? Ah, esquece. Thank you.
volta pra nave. Lá vai. A gente tá chegando, Zan. Ele tem muito pelo que responder. Sejam duros. Eu gostava mais desse lugar quando não tinha um tanque cabal. Pra que um tanque dentro de uma nave? Porque o Zan tá com medinho. Sem moleza, esquadrão. Guardião caído. Aposto 10 lumens que tem um tanque naquele elevador. Por favor, não estimula ele. Fechado. Aquele tanque tá no nosso caminho. Acho que vocês deviam explodir o tanque. É um mestre tático mesmo. Tá aqui. E as torretas de fogo? Ele tá usando elas? Tá. Thank you.
quase de volta para a superfície. Cuidado com o suporte aéreo. Esse cara é esperto demais para não ter um plano B. Ah, plano B é para os fracos. Lá vamos nós. Tirar ele. Eliminado.
Ótimo trabalho, esquadrão. Ok, vocês estão ficando formais demais pro meu gosto. Cadê a energia? Quero ver uma zoeira aí. O trabalho tá feito, Cade. Deixa a zoeira pra você por enquanto. Chá comigo. Pobre feio sonho. Integridade do Faz armazenamento tempo que de dados. O êxodo negro 38%. Caiu aqui. Não Integridade acho que vamos do achar núcleo muita de coisa. Energia 89%. Integridade do. Espera aí, isso tá estranho. Tô detectando algo por perto. Tem uma gravação de voz deixada no computador desse traje. Socorro, socorro! Eu repito, a Êxodo Negro foi comprometida por uma forma de vida desconhecida. Somos 600 almas a bordo. Os sistemas estão falhando, estamos caindo. Socorro! Aqui. Peguei outro sinal. Está certo.
te matar. O satélite é a nossa única chance. Pode ficar se quiser. Mas eu tô indo. Desculpa. Eu volto pra buscar você. Esse é o Capitão Jacobson. Essa é a voz dele. Não fica muito empolgada ainda. Vamos ver se a gente acha esse satélite que ele mencionou. Microcomputador aqui. Tá tentando enviar uma mensagem. Esse transmissor está apenas 13% operacional. Talvez eu possa executar um reparo remoto. Fiquem no aguardo. Isso me pareceu um sinal Vex no fim. Segundo meu banco de dados, os Vex usam esse ruído como saudação. É possível que os Vex se lembrem do que aconteceu com o capitão. Ou pra onde ele foi. Séculos atrás. Esses Vex, eles estão construindo alguma coisa. Calculando probabilidades. Sim, eles estão. Ai. Ah.
agregando nossos dados de baixas. Isso é maluco. Parece que os Vex acreditam que o capitão tá vindo encontrar a gente agora. Olha pra cima. Tem algo ali. Esquece. Era só uma harpia meio esquisita. Não! Por favor, sigam a harpia meio esquisita. Lembre-se, vocês disseram que o capitão está vindo. É, mas esse não é o capitão. Vai ver, ele mandou uma escolta pra gente, mas eu nunca ouvi falar de alguém fazendo amizade com Vex. O capitão era excepcionalmente gentil, com todas as formas de vida robóticas. Achou o capitão? Ainda sem sinal dele. Sinto muito. Tudo bem. Não é nem um pouco desapontador. Não é como se eu tivesse esperado por séculos mesmo. Ali, aquela harpia de novo. Ela parece amigável. Talvez ela leve até o capitão. No mínimo, a gente vai ter uma história interessante pro Asher. Sabia que isso era alguma armadilha.
O que é isso? Cadê o Capitão Jacobson? Capitão Jacobson. Sim. Venha. Failsafe, é bom nunca dizer que não fazemos nada por você. Por que eu diria, amigo fantasma? Guardião caído. Aquela Harpia está avançando de novo. Capitão Jacobson, pode me ouvir? Sou eu, sua Failsafe. É, você, minha Failsafe. Sim. Tenho essa memória. Você é uma boa Failsafe. Sempre ajudando. Muito bom. Capitão, você... Eu busquei você por todos os dias desde que partiu. Sinto muito não ter lhe encontrado. Eu parti. Sim. Eu tenho essa memória. Sim. Vamos testar a firma.
Guardião caiu. É o registro final de Capitão Jacobson, da Êxodo Negro. Esperávamos tocar as estrelas, colonizar além do nosso sistema. Nós fracassamos. Eu não pude salvar meus colonizadores, nem minha tripulação. Eu não pude salvar nem a mim. As máquinas daqui estão se aproximando. Eu acho... acho que querem me estudar. Se alguém encontrar isso, eu faria tudo de novo. Capitão Jacobson está morto? Sim. Sinto muito, Failsafe. Nos veremos em breve. Atividade Vex anormal em quadrante local. Capitão, apesar de eu não poder realmente expressar tristeza, estou simulando algo próximo. Porque, tipo, quando você perde alguém... É impossível impedir a si próprio de projetar possíveis mundos onde aquela pessoa possa ainda estar viva. Obrigado por sua assistência, Capitão. Esta expedição me ofereceu muito a processar. Não vejo a hora da nossa próxima aventura.
vocês. Vamos ver o que temos um para o outro. Que cifra é essa? Enigmas você traz? A gente recebeu autorização para começar o trabalho. Guardião. Vigilante guardião. Talvez nunca. Nada substitui um carregador cheio. Vivemos em tempos perigosos. Vamos começar. Não se desgaste. O estoque seguiu. Ok.